E aí galera, beleza? Galera, eu não tô começando com intro, e aí maninha, maninho, nossa. E aí maninha, beleza? Quem falou é maninho BR, porque aqui eu vou fazer uma trollagem. E galera, bora lá, que eu vou trollar aqui a minha amiga, beleza? O nome dela é Júlia. E eu acho que ela já tá online, hein? Então, galera, vou ligar aqui pra ela. Aí, galera, ela vai atender. É nóis, galera. Alô? Galera, ela desligou. Olha, deixa eu ligar aqui, desligar o ventilador aqui que eu já volto. Não pausei, tá? Não pausei. Galera, vamos lá, falou oi. Galera, ela é minha amiga, tá? Nem nada demais. Você é doido. Galera, pra quem não sabe, eu vou trollar ela. E vai ser tipo assim, eu vou pedir pra ela. Ela falou não posso. Foi assim. Você é doido, galera. Galera, se não der, a gente se trola ela aqui mesmo, tá? É nóis. Vamos que vamos. Aí, galera. Vai lá no chat mesmo, vai. Você é louco, galera. Você é doido, galera. E olha no que deu. Pera aí, galera. Você é louco. Não sei se eu falo. Você é doido, galera. Nossa, mano. Minha mão tá... Escreve assim, mas você tem que acreditar. Você é doido, galera. Você é doido, mano. Caraca, velho. Você é doido, cara. Eu contar. Como que assim? Não vai contar pra ninguém. Você vai me deixar. Peraí. Você vai ficar triste se eu falar?
Você é doido, galera. Mano, eu tô escrevendo muito porque eu não sei o que aconteceu, eu acho que eu machuquei aqui, mano. Tá. Eu queria... não, vou escrever assim. Eu estava guardando há muito tempo. Mas eu decidi e vou falar agora. Agora sim, galera. Tá bom. Você putz, galera, eu não sei se eu falo isso. Porque eu mandei uma chácara, né? Peraí, vai. Você é doido, galera. Galera, dá like aí, hein, mano. Que eu tô se cagando aqui. Você é doido, mano. Você é doido. Mano, eu não sei a resposta dela, galera. Beleza. Ela ficou só online. Ela vai escrever. Putz. Putz, ela escreveu. Nossa, galera. Ferrou. Mano, você é doido, velho. Ela falou que aceita. Ela falou sabia. Manda beijo. Você é doido, mano. Mano, você é louco, galera. Galera, esse foi o vídeo. Minha amiga Júlia aqui, tá? E aí, galera. Beleza, hein? Galera, se você gostou do vídeo, deixa seu joinha. Inscreva-se no canal. Não, se inscreva-se. Tá bom, hein? Tô certo. E se inscreva-se no canal. Aperte o sininho aí embaixo pra não perder nenhum vídeo. E galera, se você gostou da trollagem, vai lá e acesse o canal dela, beleza? Galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Falou, até o próximo vídeo e fui, galera.